Tempo certinho de fazer maquiagem. Dormiu de novo. Oi, gente. Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Pausa pra água. Hoje eu vou mudar o meu visual aqui junto com vocês. E eu também quero compartilhar com vocês a minha penteadeira nova, que já não tá mais tão nova assim. E não é uma penteadeira nova, na verdade é a mesma penteadeira, mas eu mudei algumas coisas por aqui. Já não é mais uma novidade assim, né? Porque já tem um tempo. Só que como eu fiquei sem gravar vlogs, né? Porque aí o Bielzinho nasceu e tudo mais, nunca tinha mostrado pra vocês. Então depois eu quero mostrar mais detalhadamente o que eu mudei aqui na minha penteadeira. Vou dar algumas dicas pra vocês. É isso, acabei de fazer aqui a minha maquiagem básica. Eu levei, acho que 4 minutos pra fazer essa make. Lembram que uma vez eu postei em algum vlog aqui no canal uma maquiagem em 5 minutos, em 4 minutos, alguma coisa assim? Vou deixar o link aqui nos cards. E eu lembro que eu até comentei, falei, ah, já tô pensando nessa maquiagem pra quando o Bielzinho nascer e eu querer praticidade, não sei o que, tá, né? E realmente tem dado certo. Um produto que eu tô gostando de usar é esse Chic da Atticus. Já falei lá no meu Instagram mais sobre ele. É simplesmente maravilhoso. Tem um Reels lá no meu Instagram que eu falo mais sobre ele. Tem esse corretivo aqui da Lancôme também, que é muito bom, porque ele tem uma função de corretivo e base ao mesmo tempo, então é um produto muito prático. Esse daqui, esse Chic, ele é protetor também, então é prático por causa disso. Enfim, eu gosto muito desses produtos práticos assim, sabe? Tem esse produto aqui que é um bronzer, que eu uso como blush também, eu uso aqui no côncavo, então ó, dá pra ver que eu gosto, porque tá até acabando. É um produto super multifuncional. Eu gosto muito de usar um sprayzinho fixador também pra maquiagem durar. Enfim, vou deixar o link desses produtos aqui, que são super práticos assim pro dia a dia, aqui na descrição. Então, é isso. Agora eu vou começar a mudança do meu visual. Eu vou fazer uma escova, vou alisar o cabelo usando a Basic. E aí eu vou gravar pros meus stories lá no Instagram, mas vou compartilhar com vocês um pouco aqui no vlog também. Um pouco não, bastante. Então bora lá. Eu vou começar aplicando um protetor térmico no meu cabelo. Vou usar esse daqui da Vela, Oil Reflections. Eu amo esse olhinho. Ele é muito cheiroso e é protetor, né? Protetor térmico. Eu já lavei o meu cabelo, como vocês viram. Ah, e falando sobre cabelo, muita gente tem perguntado se eu tenho visto alguma diferença agora na amamentação, se o cabelo tá caindo, se eu senti mais ressecado e tudo mais. E sendo bem sincera, eu ainda não vi diferença, mas eu sei que ainda tá cedo, né? Pode ser que daqui pra frente o cabelo mude, o cabelo caia. E aí, se eu passar por alguma coisa assim, alguma dessas experiências capilares, eu vou compartilhando aqui com vocês. Mas no momento, até o momento, né, eu não vi diferença assim, não. E aí, pra usar a Basic, o cabelo tem que tá seco.
seco. Não precisa tá escovado, mas só precisa tá seco mesmo. Aí, o que eu faço? Eu lavei, deixei o cabelo um pouco na toalha, aí ele começou a secar, só que não secou 100%. O que eu gosto de fazer é deixar ele secando naturalmente. Só que agora eu não estou com tempo, porque eu já quero fazer isso logo. Então eu vou secar com secador. Eu já fiz outra vez também com o cabelo secando com secador. E funciona, né? O cabelo fica seco e tudo mais. Aí depois é só passar Basic. Se você não sabe o que é Basic, tem um vídeo aqui no canal falando mais sobre essa escova, tá? Eu vou deixar o link aí nos cards. Aí o problema de usar o secador é porque o cabelo, meu cabelo embaraça demais. Embaraça muito. Mas aí depois eu vou desembaraçando mecha por mecha antes de passar a Basic. Então bora lá. O meu secador, tô toda assim, dando dicas de produtos aqui, né? Se vocês gostam de vlogs assim, que eu vou dando dicas de produtos, de coisas assim, enquanto eu vou fazendo as coisas, me contem aqui nos comentários. O meu secador, eu tenho ele já há bastante tempo, é da Salon Line. Esse é o modelo Lyra. Ele é dourado, Lyra Gold. Eu acho ele muito bonito. E ele é bom, eu gosto muito, muito dele. Prontinho, sequei o cabelo. Já fiz aqui a divisão da primeira mecha. Na verdade, aqui eu ainda vou dividir em mais algumas mechas. Mas vou começar aqui. Já coloquei aqui pra esquentar. E uma coisa que eu gosto de fazer é ir ouvindo, assistindo alguma coisa enquanto eu vou fazendo o cabelo. Porque aí eu ganho tempo, né? Eu faço duas coisas em um momento só. Eu vou colocar aqui a homilia diária do canal do Padre Paulo Ricardo. E bora lá. Pausa para um lanchinho. Bielzinho segue dormindo. Até rimou, mais ou menos. Oi, gente, terminei a escova, prendi o cabelo, porque eu vou dar banho no Biel agora, então com o cabelo solto não ia dar certo, né? Corria risco de eu molhar o cabelo, suar, enfim. Então prendi aqui e eu acabei de dar mamar e ele, ó, mimiu.
Mas agora tá na hora do banho. Eu preciso dar banho nele agora. E é isso. Ah, eu não esqueci de mostrar a penteadeira pra vocês, viu? Depois eu vou mostrar. Não sei se hoje vai dar tempo, mas talvez amanhã eu volte e mostre. Mas enquanto isso, vamos seguindo a nossa rotina de hoje. Vlog, voltei. Oi, gente, seguinte, como eu falei com vocês, eu vou mostrar mais da minha penteadeira nova, que não é nova, né, eu só fiz algumas alterações aqui, mas que fez toda a diferença. Gostei muito da decoração, do jeito que ficou, e eu vou dar algumas dicas pra vocês. Sigo aqui com o meu visual diferente, né, ontem eu compartilhei com vocês usando a Basique no meu cabelo, e eu fiz aqui um penteado. Eu gosto muito de fazer penteado quando eu tô com o cabelo alisado, inclusive tem, acho que uns dois vídeos, assim, mais recentes aqui no canal de penteado com o cabelo alisado. Eu vou deixar o link deles aqui nos cards pra vocês, então aproveitem. Acho que tem até esse penteadinho aqui também em algum dos vídeos. Coloquei essa tiarinha aqui que eu gosto bastante. E vamos lá então, vou mostrar a penteadeira pra vocês. Seguinte, essa é a minha penteadeira. Tem tour por ela aqui no canal, tem vídeos organizando ela, enfim, tem mais vídeos especificamente sobre ela, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês. Essa parte aqui dela, ó, abre e tem um espelho, mas eu não gosto dela aberta porque ela tem tipo uns negócios assim que eu não sei, não acho que fica legal. Mas se você quiser ver como que fica, nos vídeos aqui do canal eu já mostrei também. Ela é da Valius, eu acho que é esse o nome. Vem a banquetinha também. E eu gosto bastante dela. Ela não tem a qualidade muito boa, ela já tá bem estragadinha, com algumas manchas e tudo mais. Mas eu gosto dela porque ela é pequenininha, é prática. Foi uma das únicas penteadeiras que eu encontrei que coubesse aqui no nosso quarto, sabe? O espaço não é muito grande, então ela cabe. Ó, essa daqui é a banqueta, aí ela fica assim. Tá, mas o que que mudou de diferente, né? Antes, eu vou colocar umas ceninhas pra vocês aí de como que ela tava antes. Eu colocava um espelhinho de rosto e um mini ring light aqui. Só que eu não tava gostando muito da estética. Eu acho que não tava ficando muito bonito, sabe? Parece que tinha coisa demais e aquele ring light também eu não achava ele muito bonito. E aí eu fui pesquisando várias e várias referências no Pinterest. Até que eu encontrei algumas coisas assim nesse estilo, sabe? Com um espelho redondo e uma luminária. E aí eu falei, vou fazer isso. Então eu comprei esse espelho, vou deixar o link aqui também. Comprei tudo na internet, comprei esse espelho redondo, o Gabriel colou ele pra mim, comprei também essa luminária, aí a gente colocou uma lâmpada bem forte, que não é nem a lâmpada fria, nem a quente, é tipo a... esqueci... como? 3000? 3000K, alguma coisa assim, que ela é mais forte. Como eu falei, ela não é nem aquela amarelona, nem aquela que é muito esbranquiçada, que chega a ser meio azul. É o meio termo entre as duas, o que fica perfeito pra maquiar, né? Que fica uma luz mais parecida com a luz natural, com a luz real mesmo. E aí, ficou assim, essas foram as coisas mais diferentes. E já deu todo um tchan aqui pra penteadeira. Aí aqui, ó, eu deixo esse porta... porta-joias, né? Que no caso só coloca alguns acessórios mesmo, que eu tô usando assim no momento. Eu coloco relógio, tipo, tirei um acessório e aí eu vou e coloco ele aqui, fica tudo aqui. Aqui, os meus perfumes, alguns perfumes que eu tô usando no momento, inclusive, deixa eu compartilhar com vocês os meus perfumes favoritos. Primeiro, um dos meus perfumes favoritos mesmo é esse daqui, o Olympia. Tem um outro que eu gosto muito, que é o J'adore Enjoy, ele não tá aqui porque acabou e eu não comprei outro. Tem esse daqui, o Idole, de Lancôme, que também eu sou apaixonada por ele é super refrescante e ao mesmo tempo tem um cheiro bem marcante, assim. E esse daqui, o La Vie
Belle, de Lancôme. Ele também tem um cheiro muito marcante, eu amo. Aí aqui fica alguns outros produtinhos. Aqui tem essa vela aromatizada, que eu comprei no Bretas, aqui o Naí mesmo. E ficou assim, gente. Aqui eu não vou... Ó, vou abrir bem rapidão, tá uma bagunça. Tem um Reels lá no meu Instagram organizando isso daqui, e eu já tô precisando organizar de novo. Mas é isso. Me contem aqui o que vocês acharam da penteadeira, o que vocês mais gostaram, o que mais chamou a atenção de vocês. Mas eu gostei demais, gente, dessa combinação do espelho redondo com uma luminária. E aí, ó, a luz fica ótima pra maquiar. Claro que a luz do ring light era melhor, porque ela ficava mais forte. Mas, assim, não tenho muito do que reclamar, não, porque tem cumprido o seu papel essa luminária, sabe? Dá pra usar tranquilamente, dá pra gravar os vídeos, os stories. Ó, como vocês podem ver, tá bem clarinho. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje. E fiquem por aqui, né? Quem ainda não é inscrita no canal, se inscreve e fica por aqui pra vocês acompanharem os próximos conteúdos. E me acompanhem lá no Instagram também, porque lá tem vários conteúdos exclusivos pra vocês, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!